Achava que daqui 10 anos já teria resolvido, né? E nós também colocamos. É um negócio que com certeza muitos acertaram e com certeza muitos chutaram muito longe, né? A capacidade das pessoas que eu tenho notícia que escreveram para essa cápsula aqui do futuro, né? Abre uma série de perspectivas interessantes para saber como essas pessoas pensavam e o que, que aconteceu de lá para cá na tecnologia, né? A inteligência artificial já era existente naquela época, por exemplo, mas não era um algo tão difundido assim. Eu estou bastante ansiosa para ver essa cápsula, porque eu lembro que quando a gente preparou, né, todos os materiais para serem colocados lá dentro, a gente tentou pegar jornais do dia, materiais que a gente utilizava na época. Colocamos jornal da época, projetos da época, né, moeda, né, tudo que era da época para a gente ver, né. Então eu estou ansioso, né, para ver se encontro o meu papel aí, que é o pedido que eu fiz, né, que eu achava que seria resolvido, mas acho que também não está muito resolvido ainda, em 10 anos. Nós estamos querendo saber o que seria do futuro, todo mundo acelerado, todo mundo falando muito de empreendedorismo. Então a gente tem curiosidade de ver, porque a tecnologia evoluiu muito rapidamente, né? E hoje, daqui a 10 anos, vai ser mais rápido ainda, né? Que a evolução está cada vez mais rápida. Mas realmente é uma curiosidade muito grande, porque, né, vamos ver o que as pessoas pensavam 10 anos atrás, né? Eu estou bastante curiosa para ver os jornais, as notícias, o que estava acontecendo naquela época, né? E o que tem de diferente hoje. E é claro, né, que todas as sugestões aí, as ideias que o pessoal acabou colocando, eu lembro que muita gente participou e eu tô bastante curiosa para ver se as informações que eles colocaram ali, as ideias que eles colocaram ali, alguma coisa já se tornou realidade, né? Então vamos ver aí se a gente consegue atender essas expectativas, né? E agora esses 10 anos passaram tão rápido que parece que foi ontem. A minha expectativa é muito grande para saber o que tem lá dentro. A gente fez um evento que ficou no shopping para as pessoas colocarem o que eles esperavam do futuro. Então, estou bastante ansioso e com uma expectativa muito grande aí do que vai aparecer. Olá. 806 ideias, o que, é que vocês acham? Máquina que possibilite o teletransporte. Geladeira de comidas quentes, mantenha a comida quente sem estragar o alimento. Pelos canais da família. Computadores terão apenas CPU, pois a tela e o teclado serão projetados holograficamente. Isso já existe também. José Antônio de Mileto. Juliano, filmes em 5D. Um celular que não necessite de carregar. Juliano.